O projeto de lei que institui a Loteria Taubateana repercutiu nas mídias do município na última semana. Mas a sua discussão, marcada para a sessão do dia 15, precisou ser adiada, já que emendas apresentadas ao texto estavam com pareceres pendentes. A proposta, de autoria do prefeito José Saldi, visa a captação de novos recursos aos cofres do município. Segundo o texto de justificativa, a loteria seria uma fonte extra de receita, sem precisar aumentar os impostos e tributos da população. O valor líquido arrecadado poderá ser aplicado em projetos voltados à Seguridade Social e ao financiamento de ações, projetos e aporte de recursos de custeio nas áreas de assistência social, direitos humanos, esporte, cultura, saúde e segurança pública. O possível superávit financeiro com a receita também poderá ser utilizado no pagamento da dívida pública municipal. O projeto retorna nas próximas sessões.